para mais um vídeo. Hoje, esse vídeo só acaba quando nós pegar o tesouro. É, o tesouro. É o tesouro do Zoro. Não, do One Piece. One Piece. Posso ligar o boost? Já liguei. Não, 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 não. Não dá mais. One Piece. Vamos passar de novo? Vamos passar de novo? Não, não, não. Só me segue. Eu vou sair do barco. Só me segue. Só me ensina. One Piece. Vamos empurrar esse barco. Não dá. O barco é muito pesado. Dá assim se eu tivesse outra pessoa. Não dá, eu já Eu tô tentei. conseguindo um pouco, eu tô conseguindo um pouco. Se tivesse outra pessoa pra me ajudar, assim, Não vai dar certo isso. de a pé. Vou ter que ir de a pé. Eu já tô indo de a pé, né? Pula aqui. Não, pula aqui. Você queria morar nessa selva? Não. Não. Muito ruim. Vou ter que ativar meu modo. Não, não. Consegui. Eu pulei pela água e consegui passar na hora do pincel. Tu tem que ficar pulando ali pra tu conseguir passar. Tem que passar por aqui? Não. Tu precisa passar pelo portal. Pula! Ah, morreu. Não morreu. E a vida regenera. Vamos pra regenerar a vida? Eu vou te esperar. Eu vou esperar aqui na pontinha do portal. Será que a gente dura até os ETs? Até o ET Bilu? Não. Tem outra pessoa agora e você lá atrás. Aonde? Tem dois vocês. Tem dois caras. Oxi, tem um cara me imitando. O quê? Será que eu vou ser ali você? Foi! Não bate na caixa não, gente. Pode me esperar? Pode me esperar. Tô me dando bola de tênis, como é que eu vou esperar? Bem que eles não sabem tirar. ET Bilu. Lá vamos nós. Ah, meu amigo. Meu Deus, a minha vida tá muito boa. Não consegui. Eu tô calvo! Eu não. Não sei por que eu fico calvo do jeito. Tem que você vai ser calvo quando você crescer. Como se não vai ser. Não dá. A partir do piano não dá. Eu já fui. Se tivesse 3 pessoas, 2 subiria na cabeça. Tá, vamos fazer assim, vamos. Olha aqui o que tem aqui no nosso coisa. Vamos carregar. Cara, tem nota musical aqui no nosso coisa. Bora tentar Eu carregar. pus com motorzão. Sério? Posso te ajudar nessa daí? Não pode esse motor, pelo amor de Deus. Não. Eu vou botar algumas coisas pra te ajudar, tá? Só senta. Vou botar um dólar aqui. Tá, eu já vou ficar sentada. Bora tomar uma O baú cai, não dá certo. Bora botar uma janela. Botar uma farinha aqui, né? Tá, vai entrar no barco? Não vamos ativar o boost. Vou começar, hein? Não, espera. Eu tenho que botar algumas coisas. Ô, mas não vai adiantar nada, só vai ficar mais bonito. Tem aqui que é tão assim. Tira isso da porta também, como é que a gente vai sair?
Pode ir. Nosso barco é Gaia agora. Já volto, galerinha. Simplesmente o nosso barco é Gaia. Tá sendo água do torneio. Tá sendo água do torneio. Gente do céu, top. Olha como o nosso Voltei. barco vai. Nosso barco é Gaia. Voltei. Olha, nosso barco é legal. Gostou? Para de falar putaria. Não sei, imagina as putarias que vai. Não, que as pessoas fazem. Cara, não liga essa bosta! Eu inclinei o barco, tá? Pra ir reto. Cara, que putaria é essa? Você vê que nosso barco antigo vai estar ali? Se carregar assim. Não, ele trocou. Não, se a gente for lá. Mano, eu não sei que mapa que a gente tomou um monte de porrada. Foi o mapa do ET Bilu, né? Tô dando uns boostzinhos pra gente mais rápido, né? Né, cara? Sim. Ó, eu já dei Não um... vamos parar de boost agora, que é apontado pra ir pra bater, entendeu? Tá. Quando a gente tiver com o barco todo quebrado, a gente vai... Olá, nosso antigo amigo. Amiguinho! Não é mais Guy. A gente tá indo mais. Nosso antigo amiguinho Talon. A gente teve que deixar ele. Eu sou um navegador aqui. Eu já tenho experiência que eu já navegava barco em outros jogos. Cara, não é pra apertar nessa porta. Não, foi tu! Desliga. Que ainda bem que eu desliguei, cara. Ainda bem, né? Sabe? É, ele aqueceu. Hã? Aqueceu. Já gostosa. Pô, para de pintar nessas coisas. Já gostosa. Deixa, fica legal. Nossa, louco. Eu odeio essa frase. Eu amo. Na verdade, eu estava brincando, mas eu gosto. Qual é a que você mais odeia? A última. Qual? Aquela lá do farol. Primeiramente, por causa do tamanho dos pedregulhos. Imagina que existe duas fases, mas é uma em cada uma fase da do outro. Uma última é sempre farol, né? Sim. Gente, eu Ai, tá aqui, desgareta. Cara, cuidado. Essas bolas são explosivas. Só não. Sou eu que explodi. Vai dar ruim. Vou tirar uma coisinha aqui. Já tá dando ruim de começo. Agora, eu vou ser o cara dos canhões. Posso usar os tantos canhões? Eu posso dar porque eu que piloto. E o barco é esse daí. Pô, mas não dá certo esse canhão aqui. Eles sempre ficam batendo um no outro. Esse aqui é o nível mais... Esse aqui é o nível mais chato por causa das teclas do piano. E a gente tá de lado. Quebrou o motor. Vou jogar uma retirada. Olha isso! Os caras ficam se batendo. Para de fazer essa bosta. Ninguém sabe cantar nessa bosta. Vamos parar. De novo. Vamos parar. Nem aquele violino tá todo quebradinho. Olha ali, coitado, cara. Ó o violino quebrado. O violino tá quebrado. Meu. Canta uma música direito. Muita coisa. Essa é a pior fase, né? É a pior porque toda hora fica vindo tecla daqui, fica vindo tecla de piano dali. A pior é a farol, né? É o farol. Por causa que o tamanho dos mamutes, das pedras. Sabe o que a gente deve fazer? A gente tem que se unir, cara. Se a gente usasse dois motores para se movimentar, né, cara? A gente tivesse mais motores para se movimentar e daí a gente fazesse uma língua gigantesca de boi, a gente poderia quebrar e chegar lá no farol e daí matar todo mundo, entendeu?
É, mas minha língua já tá grande. O problema é que as pedras são tão grandes, mas tão grandes, que quanto mais a gente bate, vai quebrando muito. Vai dando um... Cara, os meus chifres quebraram. Coitado dos teus chifres. Não, eu só botei no chifre um pouquinho de boca. Quebrou uma parte da nossa cabine. Que droga, quebrou uma parte do canto. A gente vai morrer, cara. Olha lá nas coisas. Tem uma coisa pra falar. Nossa, se essa parte se separar, a gente fudeu. Fudeu pra mim. Então depois desse vídeo vamos fazer uma série. Essa série não vai acabar até a gente conseguir, entendeu? Chegar num fim, né? É. ET Bilu! Vai ter mesmo. É, mas só que tem um problema. Olha como tá fininho o troço. É, eu disse. Tá fininho. Tá muito fino. Se eu para cá bater ali, alguma coisa bater ali, vai separar no Subaru que a gente vai morrer. Hoje a gente tem que tentar ser rápido. Ô, gente, quem é antigamente conhece outro canal, conhece o meu bot, que eu programei ele depois de anos e anos. Até que ele caiu numa poça e quebrou todinho, né? Sabia? Não. Você lembra do meu bot? Não. Eu tô vivo! Derrota. Aceito sua derrota. Então vamos finalizar aqui por hoje, né? Não vou finalizar, não. Ah, fudeu! Não! Morri! Mas cheguei mais longe. Quase cheguei na parte do polvo Bilu. O polvão. Vai dar pra comprar metraca. Onde é que fica a metraca? Metraca? Já tá com dinheiro. Onde é que fica a metraca? Vai passando por aí que vai achar uma metralhadora. Ali é a metralha. Metraca. Isso tudo por uma metralhadora? Uhum. Deixa eu ver como é que é essa metralhador. Imagina a metralhadora depois esquenta não pode mais ser usada. Metralha é só 2 bloquinhos. Mas ela consegue destruir qualquer 2 blocos de cada. Qualquer um de 2, entendeu? Imagina, a gente guarda elas pra chegar. Cadê a metraca? Achei a metraca. A metralhadora é forte? Será? Se ela tem 2 usos, igual o canhão. Tá, pega! Pensa. Eu acho que ela só. Meu Deus. Eu tenho até com medo, cara, disso aí. Deixa eu botar meus chifres. Como é que será que a gente pode mexer nessa metraca? Espera aí que tem que botar meus chifres. Metraca é muito poderosa. Eu vou poderosa. Eu vou botar essa coisinha aqui. Para de ficar botando chifre nas coisas. Vou tirar essa cadeira dos infernos aqui que não tá dando pra entrar. Obrigado. Eu entrei no errado. Cara, a gente vai conseguir voar agora. Espera eu. Eita porra! Nossa. Cara, eu acho que é assim. A gente sabe por que a gente vai precisar desses 2 motores aqui? Pra você vai ter que. Você vai nessa metralhadora. Pode abrir aqui pra mim? Eu posso controlar os motores? Você controla. Vamos. Não, eu sou o dono, eu consigo. Só eu posso pilotar Deixa eu tudo. ligar meu coisinho aqui. Meu chifre. Caiu, o meu forno caiu. Só tem um chifre. Nossa, o metralhador deve ser a coisa mais forte do Eu botei jogo. 2 motorzinhos, mas ficou bom. Parece tipo um motorzão aquilo ali. Nossa, ficou bom. Nossa, imagina na hora lá e o metralhador tá vivo. Na hora do ET Bilu. Cara, quem é tudo quem? Quem gosta do Naruto vai ver o Narutinho. Quem gosta do Naruto vai ver as coisas do Naruto lá. Shuriken. E qual é a outra coisa lá, que é tipo uma faquinha? Adaga. Não, essa daqui. Adaga. Adaga. Não é Shuriken, é adaga. Tem Shuriken, que é aquele jogo que você joga, e tem esse daqui. Adaga. Bota no comentário, não
É uma outra coisa, a adaga é tipo uma faquinha pequenininha, isso daqui é outra coisa. Não, isso é a adaga. A adaga é uma faca que tem veneno. Não tem nada a ver. Então, por acaso, o boneco do fofão tem uma adaga dentro que se a pessoa abrir o fofão, ela morre. Ai, agora tu tá falando do fofão agora. Claro, o fofão tem uma adaga dentro. Quê? Eu não tô falando, não existe adaga na China. Acho que eu pedi que tem falando. Eu vou metralhar essas coisas e vamos ver essas metralhadoras funcionando em setembro. Meu Deus! Nossa senhora! Meu Deus! Liga o foguete, não era pra ser ligado. Ah, não. Vou ter que ativar o foguete. Não, não é pra voltar! Tu consegue girar quando tá... Voltei o derré. Bicho. Ah, a metralhadora ela se recupera. Ô, seu Jeg. Ô, seu Jeg, não é pra fazer isso, seu Jeg. Animal. O que a gente vai fazer então? Deixa assim, né, o animal. Agora a gente tem que voltar, a gente voltou tudo por culpa tua. A gente poderia botar um motor gigantesco. Tá bom? A metralhadora se recuperou. Pronto. Tu tá vendo essa metralhadora com tudo? Uhum. A metralhadora é muito boa. Gostou? Uhum, muito boa. Ela se recupera pra ajudar. E o canhão só usa só 2 vezes. E aí ajuda, tá bom? Mas não pra PVP, saber que não é PVP. Sim. Oxe, a gente passou pro picolé? Eu não tô rodando. Tá andando? Sim. Tu Mas jogo. não tem bem. Não. Mas Passemos. eu faço por um trem. Passemos. Que isso? Sou eu? Ah, o meu motor quebrou. Poderia usar quebrar o... Olha, o teu coisa funciona. Funcionou. Ah, só o motor não quebrar. Não tá funcionando. Parou de funcionar. Anda pro... O que tá tacando Shuriken? Tem um boneco lá. Olha lá a carinha dele. É. E esse daí que joga, não é a daga que é jogável. Olha esse daí. Não! Tem Shuriken e tem esse outra coisa, né? Ou nunca mais vou assistir Naruto na minha vida. Destruiu nossa metralha. Qual é Destruiu. essa coisa aí que tá sendo jogada junto com o Shuriken? Celular? Kuneha? Que isso? Kuneha? Não. Kuneha? Tem nada a ver. Sai daí, Jeg! Eu acho que é esse lugar que jogava com martelo. Não, parecido. É o mesmo lugar, mas só que eles vão ter um martelo, entendeu? Mas no próximo, martelão, martelão, joga, martelão, joga, martelão, Tu percebeu uma coisa? Que eu não tô junto contigo. Eu tô numa cadeira. Fica aí, porque tu tá mais protegido. E eu tô aqui, né? Bem mal protegido. Tu perdeu as tuas roupas aí. Gente, agora tá nessa... Ah, meu Deus, eu odeio A gente tá nos isso. anos 80 agora. Fiquei calmo, fiquei sem calça. Agora tu tá peladão, né? Sim, estou com a roupa. Não, tem uma calma. Cara, a gente tá nos anos 80. Imagina se isso aqui Fica se calma, cara. Fica calma. A gente só tá nos anos 80. Tu imagina se isso aqui se separa. Tu fica longe de mim e eu fico longe de tu. Uma hora eu penso nisso. Cara... Ô, as peças estão na maioria ainda em mint. E aí, o canhão ali tá vivo, né? O canhão tá vivo, morreu. Eu acho que eu... Rapaz, vamos mexer pra ele, eu tô calmo. Calmo, onde cria. Agora você ficou calmo. E agora?
Os vermelhos explodem. Essa porra de vermelho. Quebrou tudo. Não sai. Deixa que eu fico assim. Quebrou um monte de parte. Radiação, meu Deus. Ainda bem que o ET não saiu. A radiação é muito melhor, né? Sim. Ou não. Mas o ET Bilu era um inferno. É. A gente não vai conseguir chegar no farol. Bem de farol. Olha ali, tá vendo ali? Qual o nome desse daqui? Onde? É a Daga ou Shuriken? Shuriken? Gente, bota no comentário o nome daquela coisa que elas iam jogar junto com o Shuriken. Eu não sei, né? Ai, meu amigo, passemos. Meu amigo, eu acho que eu vou morrer. É, Amigo, eu acho que a gente nunca teve tão quebrado nessa parte. Sabia? Não, a gente já teve muito quebrado. olha aí o Jeguinho, tô ferradinho. Jeguinho. Não! Não! Oxi! Segue seu caminho, cara. Segue seu caminho. Não, amigo! Amigo! Morri. Quanto gente fica? Oi, amigo. Oi. Eu acho que eu vou abrir mais um baú. Quantos baús tu já abriu? Ainda. Épico. Épico. Eu não abro baú épico. Quantos baús você já abriu épicos? Uns 10. E no começo, ó. Abria. Eu posso te ajudar também. Vamos fazer um barco aqui. Tá, mas o que eu posso botar demais nesse barco aqui também? Tu pode abrir essa cabine com botar metal nessa cabine? Tu tem? Quantos metal tu tem? Tem 26. Bota por fora. Mas não em cima, não bota na perna, não bota na frente da metraca. A metraca ela é ótima. A gente tá gostando de saber? O Piratas do Calibre de hoje em dia? Eu vou fazer uma coisa. Piratas do Calibre de hoje em dia. Quem gosta de Perverso? Não sei. Ninguém gosta de Perverso. Ou o canal Conspiração. Como se chama? Não é pra mexer na metraca. Ela vai te matar, cara. Ela tem modo PVP. O meu modo PVP tá ativado quando a gente nasce. Quando a gente me vê com o metralhador, eu me mato com o metralhador. Vou pegar ela e vou agora em... Cara, olha esse modo pra proteger. Assim. Essa é a metralhadora. Tira esses canhões daqui. Não, o canhão é bom. Eu vou te retirar 2 canhões. Tira 2 canhões do meu lado. Calma. Eu buguei. Tira esse daqui e tira esse daqui. Não. Deixa assim. É bem que eu queria que você tirasse, você não tirou. Eu quero tirar esse daqui. Deixa eu te retirar a metralhadora rapidinho. Eu vou botar ela de novo. Vou salvar. Me diz quando dá pra salvar. Eu vou salvar o meu aqui. Não, espera, eu vou botar algumas coisas nele. Botando no lado da... Eu vou ficar na câmera.
Tu botou uma câmera? Botei. Que massa, cara. Clica na câmera pra tu ver. Pode se mover olhando a Eu câmera. posso ficar com a câmera? Tá, fica. Eu posso ficar agora, ficar algum câmera, ficar com alguma coisa? Tá. Fica com a metralhadora e eu posso ficar com o boost. Tá, fica com o boost que eu sou ruim do boost. Tá, entra aí. Que eu senti. Salvar. Deixa eu salvar aqui. Eu já salvei. Eu botei de Suicó. Suicó. Eu não sei como. Tem um acento no C, mas eu botei. Mas era pra botar uma cedilha. Não sei como. Como isso, não? Se minha câmera deixasse. Minha câmera, tô falando. Eu tô olhando aqui. Dá pra fazer o replay aqui, cara. Que massa! Desculpa. Eu vou dar uma aceleradinha, tá? Que susto eu tomei. Que susto que eu tomei. Eu só dei uma aceleradinha, não gostou? Gostei. Eu alinhei também, eu tô no meu cálculo. Ele não era pra acelerar. Mas eu não acelerei, louco. Essa bosta que acelera sozinho, tá? Cara, essa bosta acelera sozinho. Eu tava com o mouse aqui em cima, a bosta. Que isso, cara? Essa bosta acelerou. Do nada, De novo, tu viu? Oxi! Tu tá vendo essa bosta acelerando? Cara, eu não tô fazendo nada, essa bosta liga sozinha. Agora diz aí de marcha ré. Ainda bem que eu reforcei minha coisa aqui. Eu sou duplão aqui. Aqui é duplo. Eu ativo a metralhadora, mas eu ativo a câmera. Não sei como. Cara do céu. Será que a gente tá bem? Será que eu fiz uma posição ideal pra mim? Ah, não. Não é possível. Eu acabei de descobrir que pra gente ativar a metralhadora, a gente precisa ativar a câmera. Sério? Sim. Eu queria ser o piloto. Eu vou botar algumas coisas pra ser o piloto. Gente, eu vou fazer uma trajetória. Uma trajetória que a gente vai conseguir sobreviver até mais ou menos a radiação. Eu vou falar que a gente vai sobreviver até esse coisinha aqui desse aqui que é o nosso nome. Da bandeira. Banner. É o da bandeira ali. É banner. É o banner. Bandeira é quadradão, retângulo. Ali é banner. Ah, não, bateu o nosso motor. Cara, será que eu sou... Quem tá mais blindado? Eu ou tu? Usa os dois. Os dois estão igual. É, eu acho que, ó, olha o meu lado. Tu botou mais do teu e não botou nada do meu. É por causa que não sobrou bloco. Oxe, bugou no picolé? O picolé tá lançando meu PC. Ganho de marcha ré. Dança, gatinha, dança. Ai, meu Deus! Nossa, quebrou tudo nas bolas. Grandes bosta. Não. Ah, não, quebrou nosso motor. Eu tava indo muito... Mas esse Sleep for Murder, a gente tá, tipo, sobrevivendo num bar, tá muito frio, a gente tem... Cara, tá conseguindo. A gente tem que sobreviver nesse Sleep. Eu vou ter que olhar o manual e como mexer nessa porcaria. Merda. Odeio falar do Shuriken. Faz mais chato pra ti. Faz mais chato pra ti. Tá escudando aí? A câmera é boa? O cara? Não olhe pra trás. Não! Eu te odeio, Naruto. Não olha pra trás. Quebrou nossa... Tá nos quebrando tudinho, Zé. Minha cadeira tá de fora. Eu tô de rabo de fora. Comendo rabo.
Não. Então não quebra minha cadeira. Eu tipo, teria até um boost agora, né? É, mas... O maldito boost ligou sozinho, cara. Maldito boost também quebrou. Cara, não fui eu, tá? Eu sério, não fui eu, tá? Pode acreditar. Eu sei. Eu tava com o mouse aqui em cima e da porra ligou. Ou foi você sem querer. Não foi eu, porque eu tava olhando as câmeras. Ou você apertou algum botão. Eu tava olhando as câmeras. Então deveria ser a câmera que seja o problema. Nossa, Qual é mais né? fácil? Qual é mais chata? Shuriken ou violão? Quero ver o quê? Violão ou shuriken? Shuriken. Ela sempre quebra a nossa metralhadora. E esse daqui? Só que não, talvez não quebraria nas metralhadoras se não tivesse. Esse aqui é tipo mais espalhada. A shuriken é mais focada na gente. Não vou entrar. Meu Deus, será que você vai ver? Eu espero. Amigo, porque a gente pode embarcar nessa jornada ao tesouro. Se a gente afundar no meio do mar nessas profundezas. Eu acho que a gente vai afundar, mas eu não tenho certeza. Olha nossas costas. Nossas costas. Estão todas quebradas. Se dentro eu posso fazer uma coisa com você. Eu posso qualquer hora cair no mar. Eu quero te dar um abraço. Tá bom. Tenho que me dar um abraço. Ai, Tenho que me dar um abraço. minha cadeira. Calma, fica. Não, vamos esperar. Na hora que as cadeiras quebrar, a gente dá um abraço de despedida, não, amiga! Tá sem calça. Abre aqui, maldito. Nossa, Amigo, vamos te dar um abraço. vamos. Um abraço. Um abraço supremo. Vamos. Ai, meu Deus, amigo. O que foi, amigo? Eu tô vivo ainda. Fica calmo. Eu sou calvo. Você é calvo? Não. Cara, por que você tirou as calças? Você é alérgico com a calça? Minha calça sempre cai no meio da jornada. Lá ele. O que tem de sul? Tu me tirou na calça no meio do barco. Lá ele. No meio do barco, cara, na cadeira. Olha, a cabine que a gente fez, ela tá me ajudando. Cara, eu acho que a gente vai morrer, amigo. Então vai ensinando o amigo dele vai morrendo aos poucos. Ele vira calvo. Ele tira as calças. E ele está sem realizar. Não. Ah, morri. Ah, não. Eu vou chegar na hora errada. O barco tá não. Lanterninha. Eu sempre te amei. Eu vou seguir em frente com o meu botezinho. E que tal a gente criar um botezinho bem forte. Bora no trator, cara. Bora no trator. O trator é bom porque assim a gente não fica só de frente, a gente vai de lado também. A maioria. Vou fazer um botezinho, só pra eu ver quanto é que nem eu posso chegar, tá? Um botezinho pequenininho. Sim, vai ser de aço. Blindado. Vai ser de aço, né? Faz várias camadas. Eu vou fazer. Imagina o bote. Pum! Vem pro pau. Gente. Hã? Finalizar o vídeo. Vamos. Então é esse o vídeo, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like. Querendo falar. Falou!